Aí, galera, Corvininha, Luiz Henrique aqui, tamanho da exemplazinha. E aí, Israel? Só no gig. Jump gig aí, ó. Vamos fazer a soltura da bichinha agora. Pescador amador ali, ó, ali na frente. Jump gig, você encontra na LB Pesca Camp, hein? Isso aí. Vai pra vida. Deixa embora. E aí, galera? Pesca e solte. De Araguaia. Aí, galera. Olha o tamanho da curvina. Vamos fazer a soltura dela. Já foi. Isso aí, pesca e solte. LB Pesca e Campo. Pera aí, ó. Curvininha, ó. Vai pra vida, bichinha. Tchum! Isso aí, galera. Pesca esportiva sempre. Carrel Miranda. Valeu, valeu. Talos William. E nós por aqui. Tamo junto, galera. Valeu, hein?